Fatim Spiritu Maiha Universitas. Ulog na naing amin ya hakru ke respeto ang mga kapalyang ng mga zeta say pa-silensya Senyor Dekano Sira Pro Retor Sira misi sa departamento misi Dekano Sira no Diritor Unidari Sira Balong na ba yung makiyan ay namuos ito toto niya komitmento at asigura obra Profesor Dr. Lucas niyan maka italobo kita na behetan bibang istruktura ida na may ho filosofia ida katak reforma na kualidade. Atau hari reforma na kualidade nume ba primeiro ma kita tem preparado no condições mínimas pa sala de aprendizagem vai ter estudante sira depois sala vai ter docente sira sepe departamento sira excelência senhor decano sira nomos ba pro reitor sira la para de tia condições sira ne ita no se facilita sira ho equipamentos la estrutura sira ita se ofrece tan computador printer para tu vela ajuda sira y hacer en el servicio lo raro no más y te se fue apoyo tan transporte basira badala idane y atina en idane universidad compra careta samlo resignida hat va pro retorno en hat ne va excelencia señor decano sira no ida ya operaciones va finanzas no más via acá y atina en ganesa mos de frente y a fulan kare ke novembro ita si kompratan motor Ruanulu Resinghat ba sep departamento Ruanulu Resinghat ni be ia Universidade da Paz la tode tiene ia pebrero nos ita si kompratan motor ba misi de kanu sira no mos diretor unidade sira hoto tamba ita ni mandato fuentinan rua ita tu completa tinan rua ia oi maka ita tengi kria kondisoes ba sira hoto para sirve el servicio o responsabilidades, sirve la motivación a tu asegura política para reforma no cualidad. También era ne, ita la os institución pública, ita la os gobierno, ne ve ita tiene que resolver o hacer no toda la ida, mai ve ita tiene que resolver o hacer ne faziada. Para la ida ne, ita tau lo que pro retorno de cano sira, tu irmai ita tau va sep departamento sira, no tu irmai ita tau va vice de cano sira mos director unidad ser hoto. How fear? Depois de ter completo e ter mandato, estrutura ser roto e há facilidades para serviço, facilidades para transporte. No mês de janeiro, ita se rala promoção salarial para funcionários docentes na estrutura ser roto e Universidade da Paz. Vamos lá, ita tem rala ainda. Ita tem que até que na Universidade da Paz, e no futuro, né, até lá vai ainda. Se honra não é Universidade da Paz no futuro, mas agora que não tem que preparar condições mínimas. Para ver prepara outras condições mínimas, né? Universidade da Paz no futuro e da ONU Mejene, e te se realiza todo ano, enquanto te ser noto a moto, apoio malo, suporta malo, assegura política da reforma no qualidade. E da nema que importante. Também da nema, excelente senhor Recano Sira, pro-retor Sira, parabéns, vai te voce no veje, tá uma facilidade de transporte, e te voce na vela jareba nem modelo, mas vem na vela jareba nem preço, ida ne bei ia atu hatuta ni tana in Liban huri facilita ita ni servisi ia pendemento ba ita ni studanti sira ita ni funzionare sira ita ni docente sira ia fatin ida ne tamba ida ne inisio ida no ita fiar kata ke tina in Liban tina sanolo falimai ita si bele hal mudanzas ba apoio transporti ba estrutura sira makida ne deit agradece ba amu kapaliam agradece ba sinan senyor dekano sira sepe departamento sira pro reitor vice decano sira no nosso diretor de unidade sira hoto ya ne anu so ngawa tete ita tem que resolver faziada ia fulang ida ne fin de novembro inicio de janeiro fin de novembro ita tem que hareona sepe departamento sira inicio de janeiro ita tem hareona vice decano no diretor de unidade sira hoto makida ne va funcionare sira va docente sira e a início de janeiro, no fim de janeiro, está assinando no contrato da formação salarial. Nebema que está a moção e a resolução e a workshop anual. Nebema que anuncia que a fulangira que lhe vai cotar. Obrigado, vai ter volta.